Opa, como é que estamos? Hoje nós vamos estudar os vegetais e vamos ver a sistemática das gimnospermas e das angiospermas, chamados de vegetais superiores. Mas por que nós chamamos esses vegetais de vegetais superiores? Afinal de contas, qual é o critério que nós utilizamos para classificar os vegetais como sendo superiores? É o tamanho? Certamente não. O tamanho não é o nosso referencial quando a gente estuda os vegetais. Porque o tamanho, ele muitas vezes não mostra algumas estruturas que são internas deste ser e que caracterizam, então, um verdadeiro vegetal superior com todas as suas estruturas. Nós encontramos nos vegetais superiores as seguintes características. Primeiro, a presença de sementes. Ou seja, esses vegetais, de forma definitiva, conseguem uma independência da água para a sua reprodução. Vamos dar uma recapituladinha no que a gente já viu antes. Os vegetais inferiores, como por exemplo as algas pluricelulares, elas não possuem órgão nenhum. Elas não possuem vasos de condução e como o seu meio é a água serve como um perfeito ambiente amortecedor de impacto, evita a sua desidratação, evita, enfim, a exposição excessiva ao sol. Enfim, a água abraça essa talófita e acaba protegendo ela desses fatores. Agora, o vegetal, ele começa a buscar uma independência da água, ele começa a sair do meio água e ir para o meio ar, o meio terrestre. E aí ele precisa necessariamente buscar estruturas que façam com que exista agora uma adaptação a um meio onde o atrito é muito maior, onde a irradiação do sol é muito maior, onde o choque mecânico, onde a desidratação, ela é realmente muito mais efetiva sobre qualquer ser. Para isso, nesse caminho evolutivo, surgiram, então, órgãos, né? Agora, Rogério, o que diferencia, por exemplo, uma samambaia, que é um vegetal intermediário, um musgo, que é um vegetal intermediário, de um vegetal superior que nós estamos vendo na aula de hoje? É a independência da água para a sua reprodução. Percebam que em pteridófitas, samambaias, já surgem vasos de condução, mas ainda não surgiu uma semente. Ainda não surgiu ainda uma estrutura que envolve o embrião e que faz com que, então, não precise da água para haver essa proteção no momento do transporte, né, do grão, da parte masculina para a parte feminina, o encontro dos gametas, né, masculinos e femininos para a fecundação e a formação do zigoto e, consequentemente, de um novo ser. Como eu falei para vocês, as talófitas lá nas algas não tinham vasos de condução. Esses vasos de condução foram aparecendo nas pteridófitas e agora nós temos eles consolidadíssimos nesses grandes vegetais, que são as gimnospermas e as angiospermas. Vasos de condução bem constituídos também são característica de vegetais superiores. A outra característica que nós temos ainda para vegetais superiores é a presença de flores. Flores ou não tão bem constituídas, como é o caso das gimnospermas, ou de flores bem constituídas, bem vistosas, como é o caso das angiospermas. E ainda para complementar, realmente a solidificação do esporófito como sendo a fase dominante destes vegetais. Então percebam, vamos procurar fazer uma linha evolutiva dos vegetais. Algas, talófitas, não possuem nada, não possuem raiz, não possuem caule, não possuem folha, não possuem fruto, não possuem semente, não possuem nada. Não possuem vaso de nada, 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 nada. Esses órgãos, essas características tiveram que aparecer nos vegetais intermediários, para que eles pudessem sair do meio água e agora conseguir colonizar o meio terra, o meio ar, fixados na terra. E agora, finalmente, a independência total do meio água. Gente, eu não estou falando que vegetal superior não precisa de água. Eu não estou falando da importância da água para a vida, porque a água é importante para todos os seres. Eu estou falando é da necessidade da presença da água para a reprodução desses seres. Então, algas mergulhadas na água, briófitas, musgos, pteridófitas, samambaias, muita água, e vegetais superiores não precisa tanto assim de água. O exemplo são os cactos, que são plantas que estão extremamente adaptadas a viver em ambientes muito áridos, onde a água não está tão presente assim. Gimnospermas e angiospermas são o que nós chamamos de
plantas espermatófitas. Porque agora surge a semente. E a semente faz com que esses vegetais, finalmente, como eu já falei, se tornem independentes do meio água para a sua reprodução. E agora entra em cena o que nós chamamos tubo polínico. O tubo polínico, ele é resultado da germinação do grão de pólen e é ele agora quem vai entrar em contato com o óvulo que está dentro do ovário das flores femininas, para que haja, então, a fecundação e a formação de um novo ser. Antes, esse encontro do gameta masculino e feminino tinha que se dar pelo meio água, pela água, pelo meio aquático. Vamos falar, então, um pouquinho das gimnospermas. Eu não sei se vocês perceberam, mas a minha camiseta hoje está meio assim, um verdinho clarinho, clarinho, um verdinho bebê, assim, né? Uma coisa meio, né, até... Não desconfiem, né? Mas o que acontece? É uma homenagem aos vegetais da aula de hoje. As gimnospermas são, com certeza, os maiores seres vivos que nós encontramos na face da Terra. São os grandes vegetais do nosso planeta. E a característica principal das gimnospermas é a ausência de um fruto envolvendo essa semente. É o que nós chamamos de sementes nuas. Ainda para complementar a característica das gimnospermas, nós ainda temos a presença de uma flor, só que não uma flor vistosa como nas angiospermas. Gurias, quem de vocês aí já recebeu flor do namorado, flor do amante, flor do ficante, flor do marido, para quem já é casada? Pois é, né? Bom, se vocês ainda não receberam flores, está na hora de começar a receber, né? Ou então está na hora de trocar o seu namorado. Mas o fato é o seguinte, o fato é que vocês não vão receber flores de gimnospermas dos seus namorados. Porque simplesmente essas flores são flores, o que nós chamamos de flores aperiantadas. O que, que significa uma flor ser uma flor aperiantada? É aquela flor que não possui cálice e que não possui pétalas. Não possui corola e não possui sépalas. Olha o sinônimozinho aqui, ó. Sépala, cálice. Pétala, corola. Muito bem. Então, essas flores de gimnospermas, elas não são periantadas. Elas são aperiantadas. São flores que não têm cores abundantes, são flores que não têm um cheiro agradável, são flores que não são macias, são flores que não têm aquela textura aveludada, como a gente está acostumado, quando você, guria, recebe a sua flor, a sua rosa, o seu lírio, o seu cravo do namorado. Você percebe que a pétala tem uma cor, tem um formato característico, tem um odor, né? E tudo isso é proporcionado pelas flores das angiospermas, ou seja, gimnospermas não tem isso. E o exemplo de uma flor aperiantada, uma flor de uma gimnosperma, é o que nós chamamos de estróbilo, ou cone, ou pinha. E a gente vê isso nos pinheiros das coníferas. Pois muito bem, se você está visualizando então este cone, este estróbilo agora no seu vídeo, você pode perceber que não existe a presença das cores, não existe a presença de um odor característico. Pelo contrário, ela é dura, ela é rígida, ela é espinhenta, ela é machuca. E ela não tem um atrativo para os agentes polinizantes. Logo, como é que se dá o transporte do pólen para a oosfera, do grão do pólen para o óvulo? Como é que se dá esse processo de fecundação desses grandes vegetais? Ele se dá através do ar, através do vento. É uma polinização que nós chamamos de polinização anemófila. Para você visualizar bem o que é uma anemofilia, ou polinização pelo vento, nós preparamos uma pequena experiência para vocês darem uma bisoiada. Olho na experiência! Bom, nós vamos agora fazer um experimento que demonstra o fenômeno da anemofilia, ou seja, da polinização através do vento, das gimnospermas. Como eu falei para vocês, as gimnospermas não têm flores coloridas, logo não atraem os animais, e quem faz então a polinização é o vento. O vento está aqui no nosso ventilador. O grão do pólen passa a ser o farelo, e a flor feminina passa a ser o meu dedo. Se eu tenho apenas um grão de pólen, a chance dele encontrar a minha flor feminina diminui muito. Agora, se eu tenho vários, centenas, milhares de grãos de pólen, a chance desses grãos de pólen encontrarem ao acaso
a minha flor feminina aumenta drasticamente. E é o que nós tentaremos demonstrar agora para vocês. Para isso, eu trouxe a minha assistente Flávia, que vai fazer o vento e que vai fazer, então, esse processo todo, né? Vamos lá, então, Flávia. O vento, a flor feminina e o processo de polinização. Muito bem. O que, que vocês podem perceber? Que o vento, ao acaso, né, conseguiu fazer com que vários grãos de pólen chegassem até a minha flor feminina. Se fosse apenas um grãozinho, a chance seria muito remota, porque olha o espaço que a minha flor representa no meio. Então, quanto maior a quantidade de grãos de pólen eu tenho, mais eficiente vai ser esse processo. E é por isso que as gimnospermas investem tudo que elas têm na quantidade e na leveza do grão do pólen. Como você pode perceber, a planta ela investe tudo o que ela tem, todo o seu ATP, toda a sua energia, na quantidade de grãos de pólen, não na especificidade do transporte, porque o vento não seleciona. O vento ele sopra ao acaso, como você pode perceber. O vento não sopra só para os ricos, o vento não sopra só para quem tem dinheiro, o vento não sopra só para as loiras, não. O vento sopra para todo mundo, pobre, rico, loura, morena, ruiva, o que for. Então, agora olha só, vamos pensar um pouquinho em casa. Qual é a minha maior chance de ganhar na loto? Eu jogando um cartão ou 100 mil cartões? Vocês entenderam a lógica? Quanto mais grão de pólen eu produzo, mais eu aumento a minha chance de que o meu grão do pólen vá cair no cone feminino e que haja fecundação e a consequente reprodução deste vegetal. Beleza. Quem são, afinal de contas, as gimnospermas, Rogério? As gimnospermas são as sequoias? Dá uma olhadinha aí no seu vídeo. Este pequeno vegetal pode chegar a mais de 100 metros de altura. O outro exemplo que nós temos são os ciprestes. Os ciprestes são muito utilizados para a ornamentação de jardins. Eu conheço um cemitério lá em Porto Alegre que ele é baseado praticamente somente no cipreste. Ele é muito utilizado na época do Natal, enfim, essas coisas todas, né? O outro exemplo que nós temos são as cicas. Como você também está vendo no seu vídeo. E as cicas também, né? Aparece uma palmeirinha, mas não é. E ela é muito utilizada também para o adorno de jardins. E o outro exemplo é a famosa e ainda desconhecida ginkgo. É a ginkgo biloba, né? A ginkgo biloba, muito famosa, porque ela sempre é comentada, citada como um dos elementos desses chás, dessas cápsulas de emagrecimento em que você perde 7 quilos em uma semana sem perder a saúde, blá, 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 e assim por diante. E o último exemplo é o exemplo da araucária, a árvore típica do estado do Paraná, também chamado de pinheiro do Paraná. Essa árvore ela é encontrada em ambientes em que a altitude mínima seja de 500 metros acima do nível do mar. São árvores típicas de climas temperados e você, na época então do inverno, encontra bastante a presença dessas sementes para o consumo na sua casa e também, né? Conhecido por sua magnitude e porte elegante, o pinheiro, cujo nome científico é Araucária angustifolia, é a árvore símbolo do Paraná, com 20 a 40 metros de altura e 1 a 2 metros de diâmetro de tronco cilíndrico, raramente bifurcado. A partir de março, começa o amadurecimento das pinhas, cujos pinhões são apreciados pelo homem. Da mata de araucária, que caracteriza a paisagem do sul do Paraná, que primitivamente ocupava uma área de 73.780 km² dentro do estado, atualmente restam apenas uma área de aproximadamente 1,3%, estando a espécie ameaçada de extinção devido à exploração indiscriminada de que vem sofrendo. Como você pode perceber, essas gimnospermas elas têm um apelo comercial madeireiro muito grande. E a sua extração de forma desenfreada, sem que haja um controle ou até mesmo a reposição desses vegetais no ambiente, está fazendo com que esses biomas eles acabem
entrando em processo de colapso. Temos que ter cuidado com isso para o nosso futuro. Vamos dar agora uma olhada no ciclo de vida das gimnospermas. A fase dominante desse vegetal é o que nós chamamos de esporófito, é a parte vistosa do vegetal. O esporófito domina e o esporófito, ele é 2N, ele é diploide. Gente, o esporófito, ele gera o esporo. Pois muito bem, e o esporófito gera o esporo através de uma meiose. Então, você observa que existem sexos separados nas gimnospermas. Existe, então, um cone masculino e existe um cone feminino. Sinônimo de cone, estróbilo. E existe um estróbilo masculino e existe um estróbilo feminino. E esses estróbilos é quem produzem, então, as células que vão entrar em contato uma com outra para a formação da semente. Percebam que o cone feminino, ele é maior do que o cone masculino. E por isso nós usamos prefixos que designam esses tamanhos. Mega para tudo o que for feminino e micro para tudo o que for masculino. Então, o estróbilo feminino agora passa a se chamar mega estróbilo. O cone masculino passa a se chamar micro estróbilo. Cada dente, cada dentinho desse estróbilo que você está vendo no seu vídeo agora, cada dente é uma folha modificada. E isso, então, no feminino chama-se megasporófilo e no masculino chama-se microsporófilo. Cada dentinho desses, cada folhinha modificada dessas, vai ter dentro de si, no feminino, um megasporângio, ângio, proteção, proteção do esporo, megasporângio no feminino, microsporângio no masculino. E o que, que o megasporângio vai proteger? O megásporo. O esporo, mega, megásporo. E o que, que o masculino vai proteger? Microsporângio protege o micrósporo. Então nós temos na pinha masculina o micrósporo e nós temos na pinha feminina como resultado o megásporo. E o micrósporo sai em direção ao megásporo, e é pelo vento que se dá essa polinização, essa anemofilia. Olha que coisa bonita, né? E o encontro dos dois vai gerar, então, o embrião. E o embrião vai se desenvolver e vai gerar a semente nua, peladinha, sem a presença do fruto, daquela consistência doce e que tanto delicia o nosso paladar. Pois muito bem, gente. As angiospermas possuem fruto. Possui uma semente envolvida por uma substância rica em frutose, em água, sais minerais, e que serve de alimento não só para o homem, mas para toda a fauna que existe no nosso planeta. Seja ela uma fauna de vertebrados, de cordados, como por exemplo macacos, peixes, aves, ratos, o homem, como também a fauna de invertebrados, como diversas espécies de insetos, né? Como por exemplo, de artrópodes, né? Como por exemplo as aranhas, enfim. Mas então o que, que acontece com as angiospermas? As angiospermas, elas têm então um aprimoramento das suas táticas reprodutivas. As angiospermas, elas usam de um artifício muito sacana. Elas subornam os seres da floresta, né? O que, que elas oferecem então para esses seres? Uma flor. A flor bonita, a flor vistosa, a flor com um cálice, a flor com uma corola, cores chamativas, néctar para os insetos. E os insetos, então, eles estão lá voando. Está lá a abelhinha na floresta voando. Quando, de repente, ao longo ela enxerga uma flor. Por que ela consegue enxergar ao longe essa flor? Porque a flor é colorida, porque a flor é vistosa, porque a flor oferece a ela, ó, um odor característico que vai atrair o inseto, e o inseto vai lá certeiro nela porque sabe que lá ele vai ter o néctar. E ele gosta desse néctar, e a flor fala assim para ele: vem, pega o meu néctar. E a abelhinha vai lá inocentemente e fala: sim, eu quero o seu néctar. E vai lá: eu quero esse néctar. E sem ela perceber, a flor com as suas artimanhas poliniza, enche de grãos de pólen o dorso, o corpo dessa abelhinha. Estou usando a abelhinha como exemplo, mas pode ser outro inseto, viu? E o que, que acontece? A abelhinha, opa, acabou o néctar dessa flor. E agora o que, que ela vai? Ela vai desesperada para outra flor, assim como eu estou indo para outra câmara. E aí na outra flor, o que, que acontece? Na outra flor ela está recebendo
o pólen daquela outra flor e a abelhinha inocentemente continua se alimentando. Será que eu fui claro? Então, o que as anjas penas fazem? Elas mostram, ó, inseto, eu estou aqui. Ó, o cheiro, ó, eu estou aqui. Ó, a cor, ó, eu estou aqui. Ela é chamativa. E outra, ela oferece o doce, a comidinha para o inseto vai lá como, ó. Meu Deus, que maravilha. E ela está subornando esse inseto, que não sabe que está sendo subornado. Então, ela investe pesado em quê? Ela investe pesado em logística. Ela investe pesado em transporte de grão de pólen. Percebam que na anemofilia, pelo vento das gimnospermas, elas não fazem isso. Elas investem pesado no quê? Na quantidade para ter êxito, porque é o acaso. Agora, nas angiospermas, não existe mais acaso. Existe o investimento pesado no inseto como meio transportador. Então, ela faz de tudo para conseguir um agente polinizante, que agora é o inseto. E essa polinização é chamada de polinização zoomófila, feita então por animais. Então, como vocês podem perceber, essas flores coloridas são diferentes das flores das gimnospermas. Nas gimnospermas nós tínhamos flores aperiantadas e nas angiospermas agora nós temos as flores periantadas. Vistosas, com cálice, com corola, enfim. Vocês percebem que cada uma das peças, ou seja, cada um desses verticilos florais, cálice, corola, são modificação das folhas desse vegetal para a formação de uma flor. Flores unissexuadas ou hermafroditas são as flores das angiospermas. Unissexuada significa flor masculina e flor feminina. Flor hermafrodita significa que na mesma flor eu posso ter os dois órgãos reprodutivos. Gineceu, quando feminino, androceu, quando masculino. É sempre bom frisar que mesmo que a flor seja uma flor hermafrodita, tem os dois sexos, ela sempre procura fazer a reprodução cruzada, ou seja, gametas de um com gametas de outro, para que ela não fique com a sua mesma carga genética, para que ela consiga, então, uma variabilidade maior. Vamos dar uma olhadinha agora nas enquetes que nós preparamos para você, porque afinal de contas, nem sempre o que parece é. Fala aí, cara! Fala aí! Couve-flor é fruta? Não. Na tua opinião, couve-flor é uma fruta? Não. Legumes. O que é couve-flor? Legumes. É uma flor. Couve-flor é uma flor. Não, eu acharia que era legumes. Tomate é fruta ou verdura? Verdura, pra mim. Pois é como verdura também. É uma fruta? Eu acho que é fruto. Maçã, olha que linda, vermelhinha e tal. Fruta, agora é uma fruta. Certeza? Uma fruta. É fruta? É. É uma fruta? Uma fruta, né? Batata é fruta? Não, na minha opinião é legumes. O que, que é? Legumes. Batata é fruta? Não, batata, uma leguminosa. É fruta? Não, é legume, eu acho. Legume? Já ouviu falar em tubérculo? Não. Prazer, batata, tubérculo. Realmente é um pouco difícil nós caracterizarmos de vez em quando o que é um fruto, o que não é um fruto verdadeiro. E muitas vezes o que parece não é. E é por isso que os erros são tão comuns no nosso dia a dia. A gente pode estar jurando que está comendo uma fruta, quando na verdade nós não estamos comendo uma fruta. Ou, nós não estamos comendo uma fruta verdadeira. O que é um fruto? E o fruto é uma característica de angiosperma. O fruto é o desenvolvimento do ovário da flor. E tem frutos que são o desenvolvimento de receptáculo ou até mesmo de pedúnculo dessa flor. O exemplo clássico disso é esta fruta querida aqui, a maçã. A maçã é um pseudofruto, ou seja, ela não é o desenvolvimento de um ovário de uma flor, mas sim, no caso da maçã, de um receptáculo. Vamos dar uma olhadinha nessa maçã já cortada aqui que eu reservei para vocês. O que a gente percebe na maçã já cortada aqui, ó? Que essa parte interior aqui, ó, delimitada, inclusive, é que é o fruto verdadeiro. Que, no caso, não se desenvolve tanto quanto o receptáculo. O receptáculo se desenvolve tanto que ele acaba por abraçar o fruto,
formando a estrutura que nós geralmente comemos. Nós veremos mais detalhes sobre frutos de verdade e pseudofrutos na aula de organologia vegetal, onde nós veremos outros exemplos de pseudofrutos, como, por exemplo, o figo, como, por exemplo, o caju, e outros exemplos de frutos, como abacate, como a manga, como a azeitona, como o tomate, como o mamão, entre outros. Assim como existem os frutos que nós comemos, que nós chamamos de frutos carnosos, existem frutos também que nós não comemos, que são duros e nós chamamos de frutos secos. Então, olha só, existem frutos carnosos, suculentos, ricos em água, em frutose, saborosos. E existem frutos secos, frutos que não se desenvolvem, que não acumulam água, que não acumulam frutose e por isso tem um aspecto realmente rígido, lignificado, mas que também envolvem uma semente, que também protegem uma semente. Como, por exemplo, o feijão, como, por exemplo, a vagem. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. A vagem, ela é um fruto seco. Né? Nós não comemos essa fruta da maneira crua. Alguns comem, mas a gente sempre cozinha para que ela fique mais solta, para que ela fique mais comestível. Essa fruta aqui, ela envolve dentro dela um conjunto de sementes, como você pode ver. Porém, essa estrutura que envolve a semente, que nós chamamos popularmente de fruto, ela não se desenvolve. Então, este é um exemplo de fruto seco. Assim como outro exemplo de fruto seco é o milho. Queridos amigos, isso aqui não é um fruto todo. O fruto é cada um dos grãozinhos que nós estamos acostumados a comer. Cada grão do milho é um fruto seco. No caso, nós comemos. Mas é claro que aquela quantidade de água e de frutose que nós estamos acostumados a comer num fruto comum não está presente em cada um dos grãos. Pois muito bem. Vamos ver um pouquinho como é que funciona o ciclo da vida de uma angiosperma. Você está vendo no seu vídeo aí uma figura que mostra uma flor que é uma flor hermafrodita. Uma flor que tem o sexo masculino e o seu androceu, e o sexo feminino com o seu gineceu. O gineceu, ou órgão feminino, na verdade, é um conjunto de carpelos. O carpelo é a popular garrafinha essa que você está vendo no esquema. Então, um conjunto de carpelos forma um gineceu. Com relação ao masculino, o androceu é o conjunto de estames. O estame que você está vendo no seu vídeo agora no esquema, coletivamente, forma um androceu. Cada gineceu contém dentro de si um óvulo, cada androceu contém dentro de si uma antera. E da antera surge o grão do pólen. O grão do pólen é transportado pela polinização zoomófila da flor masculina para a flor feminina e o pólen pousa na boquinha da garrafinha do carpelo, numa zona que nós chamamos de estigma. E ali ele germina formando o tubo polínico, como você pode ver agora neste segundo esquema. Você vê o grão do pólen aterrizado, pousado no estigma da flor, tá? Formação do tubo polínico que penetra pelo estilete e vai em direção à micrópila, que é um poro, que é uma abertura do nosso óvulo. E dentro do óvulo tem uma célula muito especial que nós chamamos de oosfera. Então, o núcleo reprodutivo do tubo polínico vai se encontrar com a oosfera e vai dar origem ao embrião. E o núcleo vegetativo do tubo polínico vai se encontrar com as células chamadas de sinérgides e vai dar origem ao albúmen, ou endosperma, que é a substância que vai alimentar o embrião nos primeiros estágios de vida da germinação do próximo ser. Pois muito bem, esse nome de fecundação, esse tipo de fecundação, é chamada de dupla fecundação. Por quê? Porque o núcleo vegetativo vai com as sinérgides e o núcleo reprodutivo vai com a oosfera. Existem duas fecundações aí, e é por isso que é chamado de dupla fecundação.
Só um lembretezinho, um detalhezinho muito importante. O endosperma, ele é 3N, ele é triploide, mas ele será consumido logo nesses primeiros estágios de vida, porque ele é o alimento do embrião. Uhul! Com relação a isso, nós temos então, em relação ao embrião, nós temos dois tipos de sementes. Nós temos as monocotiledôneas, com apenas um cotilédone. O que é um cotilédone? É uma folha modificada para fins de alimentação do embrião. E nós temos as dicotiledôneas. As dicotiledôneas possuem dois cotilédones, duas folhas modificadas para fins de nutrição, alimentação deste mesmo embrião. Um exemplo de uma monocotiledônea, o milho. Um exemplo de uma dicotiledônea, o feijão. Na dica de estudo de hoje, você terá uma saborosa experiência. Você quer ver se uma planta é dicotiledônea ou monocotiledônea? Pega a semente, bota no algodãozinho, é aquela famosa experiência do algodãozinho, e bota para germinar para ver o que acontece. Bergamota, mexerica, mimosa, o que for. Isso aqui é uma mono ou uma dicotiledônea? Amendoim, milho, mono ou dicotiledônea? Laranja, mono ou dicotiledônea? Maçã, mono ou dicotiledônea? Divirta-se. E outra, as frutas são sempre uma ótima opção na dieta. Bons estudos! Na aula de hoje, estudamos a sistemática dos gimnospermas e das angiospermas. A diferença entre gimnospermas com flores aperientadas e as angiospermas com flores periantadas, cálice e corolas bem vistosas. Vimos as gimnospermas e angiospermas espermatófitas. E a independência agora da reprodução do meio aquático e a formação nas duas de um tubo polínico. E analisamos os frutos. O que é um fruto seco e o que é um fruto carnoso? Bons estudos! É muito importante que o aluno consiga contextualizar o assunto. Gimnospermas, polinização pelo vento, o porquê que o corpo do gimnosperma é assim, as coníferas, procurar associar formato do corpo com o ambiente que eles vivem, a taiga. Nas angiospermas, aonde eles vivem no planeta? Nos trópicos. Por que que os angiospermas estão nos trópicos? Temperatura, presença de insetos. Diferenças morfológicas de folha, de gimnos e de angiospermas. É sempre legal tu levar alguns exemplares para a sala de aula para que o aluno consiga fazer a associação correta do porquê da classificação e da diferença entre cada um deles. Obviamente também a diferença entre a presença do fruto nas angiospermas e a ausência do fruto nas gimnospermas. Com isso eu espero que vocês tenham um ótimo trabalho aí na sala de aula. Até mais.